Você vai fazer o... Special effects. Tipo, tem muita gente que, porra, escolhe o bagulho e fica reclamando, né? Porra, não. Mano, eu escolhi fazer, foi escolha minha, então... Ninguém te obrigou, né? Independente de qualquer coisa. Ei, bem? Vocês estão? Bem? Certo? Bem demais? Suave. E a foto? Beijão, é Alex, bem? Bastante. Acabei de comer, tá suave agora. Folha. Mato e peixe. Bom, guys. How are you? Nice. All good? All good. Cara, acho que você não tá com a cabeça não sei se não. É 5XL, cara. 5XL? É. Caraca, você tá muito grande, né? Tô crescendo. Fazer crescimento. Buscar o Procard da Master. O que você acha? Pra te dar elas? Tem duas opções, ou luta ou busca o Procard. É que você fez muita coisa no fisiculturismo, né? Então a luta é um negócio que eu gostaria muito de ver. Deixa nos comentários. Eu também. Que é uma luta boa aí, talvez, hein? O que a galera acha? É que a galera nem sabe que eu lutava, né? É. Vou baixar uns 15 quilos, vamos cair pra dentro. Eu apoio muito. E aí, como estamos? O que já surgiu aqui nesse vídeo? O que já foi? Até agora o pessoal chegando. A Zama dormindo, né? Zaminha dorme pra variar. Não teve nenhum atraso. Todo mundo tranquilo. Sem perrengues, graças a Deus. Sem perrengues. Perrengues é a fome. É, normal. Bora lá, vamos lá. Missão Vegas começando, galera. Uma chance de títulos reais. Tá todo mundo muito bem. Feliz com o resultado de todos os atletas do time. Vamos lá representar o Brasil. E se Deus quiser, trazer alguns títulos pro Brasil. É isso aí, vamos buscar, né? A gente tem outra missão depois aqui no Brasil, né? E aí? Tem que ficar dando o primeiro cavalo. Não, como é? Não, que é? Se ficar dando o primeiro cavalo, você come sábado, sexta e sábado. Mandaram, dá pra fazer 3 calças com a calça que mandaram pra mim. Eu tenho que atualizar meus números de roupa, cara, porque quando eu entrei na Max eu era bem grande, né? Eu tinha 3G, agora deu uma diminuída. E o baixo cresceu. Eu, hein? Tô ouvindo um negócio de roupa aí. Eu tava indo pro M. Aí fui treinar com o Rafa, voltei pro 3G. Ô, Jolan, chega aí. Olha a camiseta do passe 5G, cara. Deixa eu te perguntar aí, Jolan. Rapaz, o cara tá tudo pensado quanto, aqui. Quanto? Uma volta de balão. Pro universo escutar. Ei, fiz boa viagem. Quero dormir, cara. Cansou? Tá foda. Mas tá bom, faz parte. Tava contando aqui pra quando eu vim pra cá a primeira vez, eu vim sozinho. Nem falava inglês direito. Só na água, zero carbo. No susto. Aí passei no trenzinho ali, né, pra ir pro terminal. Aí já passou um filme na minha cabeça. Falei, caralho, meu. Aqui eu já percorri já, viu? Já tive uma etapa aqui, viu? Uma etapa aldeia, já. E sozinho, né? Sem patrocínio, sem nada. Aí hoje voltando, né, com o time. Aí passa. Não tem como não passar, mano. Não tem como. Não tem como. A cor
bem? Não. Só mijei a noite toda. Bebi muita água. Eu tava falando pro Edu, o coach ficou falando tanto na minha cabeça. Be on top your fucking order. Be on top your fucking order. Que, mano, eu fiquei bebendo água igual um maluco, velho. Aí, fiquei mijando a noite inteira. Mas tá bom, pelo menos retenção não vai ser meu problema. Esqueceu o fone? Não, eu tava precisando comprar um mesmo. Aí fui nas indicações do Edu. Edu é conselheiro de viagem. Hã? Edu é conselheiro de viagem. Cara, eu odeio ficar indicando coisa pros outros, porque vai que ele não gosta, né? Não, mas isso é bonzinho. É assim mesmo? Ou é o contrário? Tem um nome ali, right, left, não tem? Gosto, não gosto. É assim. Ô Jonas, fui levar o Breno na Firehouse, lá do lado da Golds em Venice, tá ligado? Aí eu falei, ah, aqui é o restaurante, os bodybuilders vêm e tal. Aí comer meio zoado, atendimento horrível, aí na hora de pedir a conta, o cara trouxe uma conta só. Aí a gente queria dividir, a gente tava em quatro. Aí a gente falou, ah, pode dividir a conta, por favor? Aí o cara... Aí o Breno já falou, cara, qual é o problema, velho? Aí o cara, ah, sei o que, cara, foi maior discussão, achei que ia sair pancadaria ali. Aí o Breno, tipo, saiu de lá, tipo, porra, velho. Foda, né? Eu queria estar lá. Queria ver essa de perto. Claro. Na Meca, na Meca da, que é o... A gente foi em Muscle Beach. Tá, era todo aquele puro ali, né? Tá bem zoado ali, cara, tá bem zoado. Tá bem zoado. Aí a Golds ali e tal. E aí ele veio na Firehouse, pô, cara, aqui quando eu gravei o Like a Machine lá, pô, aqui eu encontrei não sei quem. Ah, imagina o Edu felizão levando o cara, né, tipo, porque a gente tem lembranças, eu ainda peguei uma parte boa ali, eu fui 13 tava bom, né, 2013, 14. Só que 13 faz 11 anos, né? Já tem uma etapa, né? Já tem uma etapa. Aí agora, eu acho que a mesma sensação do Edu é a minha, quando a gente fala com alguém... A gente ainda tem aquela lembrança do passado, só que não é mais aquilo. Tipo, a Gold já não é mais aquela Gold. Hoje, já a academia, até onde, onde era o estacionamento, é a parte externa da Gold, que é a academia. E na calçada, não sei se é ainda, deve ser, só mendigo, cara. Só mendigo, só tipo, noia, tá ligado? Loucura. Mas... E aí, Gui? E aí, cara, qual que é a boa? A boa é que mudou o portão. Sério? Acabou de mudar pro D27. A gente vai ter que voltar pro D. Vai então, né? Fazer o quê? Um cardio, né? Um pouco tem tempo. Quem tá reclamando que tá retido aí, ó, Zaninho. Vai fazer um cardio. Vou tirar a retenção das canelas já. Bora lá. Dormiu bem, Gui? Botei. A forma do pacho não funciona. Quando ele posava peito de lado, com aquela perna muito comprida, uhum. Aí eu pedi pra ele posar mais assim, ó. Pro glúteo parecer que tá maior, é evidente. Aí ele, cara, ficou um pouco maior, assim. As costas dele é muito boa, mas ele tava fazendo alguma coisa errada. Ele consegue ativar melhor. E ali ele segura um pouquinho de água na parte de trás. Então, ali tem uma questão de condicionamento atrás, porque as costas dele é boa. Não é ruim, não, cara. Uhum. Mas ele precisa ganhar, comparado à perna, ele precisa ganhar um pouco. É, a perna tá na frente. E dorsal. Hã? Verdade. Mudou o portão. Ah, sério? E agora a gente tá no B, né? Qual é o portão? Vou voltar pro D. D? É, pô. Pegar o trenzinho de novo e voltar. Sério? Sério mesmo? D27. Quantos voos pra Vegas já correu? 18. Pelas minhas contas deu 18. Caralho. Vamos pra Vegas mais uma vez. Mais dois Orlando, 20 Olympus. Eu não fui pra Vegas 3 vezes em 21 anos. Mas é porque dois foram em Orlando e o outro eu não lembro, acho que eu não fui também. Fiz uma cirurgia. Mas isso não significa que eu conheço muito Vegas não, porque a minha vida era hotel, academia. Exato. Viaja o mundo inteiro, a gente conhece o mercado, a academia e o local do evento. Conheço todos os mercados de Vegas. E o pós-campeonato, o cheesecake. No Cisa. É.
Viagem, viu? Rapaz. Mas tá bom. Estamos aqui. Agora, Brasil, 4h13 aqui. Calma aí. Meio-dia. Viu? Tô tão ruim não. Meio-dia e 9. Hoje, na verdade, acho que vai ser um dia mais de organização pra começar a semana amanhã. Porque amanhã, isso falando do Rafa, né? Amanhã tem treino. Amanhã é o último leg day. The last leg day até o campeonato. Então hoje é mais organização, chegar no hotel, ver negócio de comida, essas coisas. Preparar pra amanhã, porque ele quer treinar cedo. Fudeu. E aí, chegou de todo mundo? Bem que minha... os ingredientes secretos chegaram. Pois é, né, cara? Tem que aprender com quem sabe, né? Descobri que a minha câmera tem uma capa. Cansaço e fome. Muito, muito. Acho que chegar a dar uma descansadinha, acho que vai dar uma renovada nas energias. Fome. Chegamos, até que enfim, acabou essa missão viagem aí que é tão difícil pra gente, né? Eu particularmente sofro bastante, fico bem ansioso pra chegar nessa fase aqui de estar no quarto, já ajeitando as coisas e deixar a rotina toda alinhada. Mas é isso, eu queria mostrar pra vocês, gente, o diferencial, a preocupação que a Max Chitani tem com seus atletas, que é única, gente. Isso daí a gente... realmente, toda vez que contamos isso para alguém, a pessoa fica surpresa com a estrutura mesmo, a qualidade e a preocupação que tem em deixar tudo 100% para o atleta se preparar. Chegamos aqui... Não, primeiro que a gente já chegou no aeroporto,
que tinha um ônibus esperando a gente, vocês viram. Entrei no meu quarto e olha só, gente. Compras feitas. Tudo a gente tinha passado para Fiamma já do que seria usado na nossa dieta, do que a gente já estava usando. E a Fiamma foi, chegou antes em Vegas, foi e comprou tudo. Então chegamos aí. Tudo no jeito. Então, equipe Max Titânio, Suplay, Edu, Fi, Mari, Lucas. Não vou esquecer, não quero falar mais, não vou esquecer de alguém. Muito, muito obrigado pelo que vocês fazem por nós. Eu me sinto muito privilegiado, muito honrado em vestir essa camisa aqui e representar o time. Muito, muito obrigado. Às vezes fico até pensando se eu sou merecedor disso tudo, porque a base que vocês trazem pra gente é realmente surreal. E o mínimo que a gente pode fazer para representar tudo isso é o nosso 100% todos os dias, o nosso melhor, para a gente conseguir o melhor resultado em cima daquele palco e colocar nosso nome lá em cima, o nome dessa marca também, que é onde ela merece estar. Max, muito obrigado.